Na nossa live número 74, eu mostrei como fazer a aplicação dessa pátina reagente que dá esse efeito aqui de corrosão no metal. É um produto que você encontra em lojas de artesanato e para esse efeito eu usei especialmente a cor azul e o verde aplicado sobre pigmentação em pó na cor ouro rico, ouro intenso e cobre e nas pastas da Corfix, que é a mesma fabricante, né, desses reagentes, na cor ouro velho e ouro pálido. E aí o produto reage, né? A gente pinga sobre o material, sobre a peça, já com os pigmentos, e o produto reage e traz esse efeito aqui de metal oxidado. É uma oxidação induzida. Então, para a gente bloquear, interromper esse processo oxidativo que acontece em contato com o oxigênio, é preciso fazer uma selagem. Para isso, a gente pode usar o mate, o gloss ou uma resina. Olá, minha gente criativa, tudo bem com vocês? Na nossa live número 74, nós fizemos a aplicação de pátina reagente, esses produtos químicos que nós encontramos nas lojas de artesanato para criar o efeito de oxidado nas peças, sejam elas de madeira, MDF, cerâmicas, gesso, né? E cria esse efeito aqui de envelhecido nas peças. Dando sequência àquela atividade e para interromper o processo de oxidação, eu quero aplicar uma resina sobre a nossa peça para que ela fique com esse efeito encapsulado e não tenha mais reação, para que ela feche esse processo. Para isso eu vou usar a resina UV da marca Sun Crystal e vou aplicar diretamente aqui sobre a minha peça. Deixei aqui a nossa peça sobre a luz ultravioleta para secar a resina. Agora ela já está seca e é muito recomendado que essas resinas poliéster, por exemplo, que elas fiquem, depois dessa cura que nós fazemos na luz ultravioleta, que elas fiquem por um tempo expostas ao sol direto. Mais ou menos uns 15, 20 minutos lá no sol, pegando uma boa incidência de luz para que elas terminem a secagem superficial da peça. Aí depois que você faz esse processo, você pode lixar as bordas para deixar ela bem nivelada, fazer os furinhos e aplicar numa peça que você desejar. Então essa é a minha dica de selagem para você que quer utilizar os compostos de pátina reagente para dar um acabamento estilo oxidado antigo para suas peças em cerâmica plástica. Espero que vocês tenham gostado desse tutorial. Um beijo e até o próximo vídeo.